Olá, pessoas. Como vocês estão? Faz tempo que eu não apareço em live conversando. Fiz uma ontem rapidinho. Mas eu não tenho ficado tão sozinha em casa. Então tá embaçado pra eu fazer live. Ai, vocês não começam a pedir pra fazer as coisas, hein? Como é que vocês estão? Muito calor por aí? Como tá a cesta de vocês? Tchau, Júlio. Gente, usei a sapatilha ontem. Fudeu tudo meu esmalte, eu tô tão brava. O que fazer com esse pé? 2 horas da tarde, olha o estado que tá esse pé. Ai, não aguento. Não aguento, não aguento. Calor. Olha o estado desse esmalte, gente. Que lixo. Ai, gente, deu cãibra no meu estômago. Olha só. Como que vive com um pé desse? Fala pra mim. Ah, não dá, né? Além de sujo, já tá com a unha toda fodida. Puta, ninguém merece. Mas tamo aí, né? Dia a dia é de face. Querido, eu não vou arriscar colocar um pé dessa cor numa cadeira branca, né? Sendo que não vai ter ninguém para limpar depois. Me poupa. Nossa, que pergunta escrota, né, W Podo? Não vou nem te responder. Lembrando com agenda aberta para Recife, de 20 a 23. Eu coloquei 24 na agenda, mas é 23, porque dia 24 eu vou vir embora cedo. Só ler o perfil, Elton. Não, não tô na minha casa. Morbis, VS, só ler o perfil. Olha a situação desse pé. Ninguém merece. Só ler o perfil, Morbis. Você vai ver a resposta. Vai pôr o pé no sofá, senão vai sujar tudo.
gente, vocês estão cansados de saber que eu não respondo sobre chulé, né? Não sei se vocês estão perguntando. Já falei que o que é muito para mim pode não ser para vocês. Ah, eu vim só dar um oi pra vocês mesmo. Fazia tempo que eu não bati um papo, mas vocês não estão a fim de conversa? Stanley! Não dirijo, Morbius. Obrigada, Elton. Bobo. Ai, gente, aí não vejo a hora que chega amanhã, meio-dia, pra fazer essa unha que tá me irritando tanto. Tá foda. Preciso fazer a mão também, que tá só pela misericórdia. Boa tarde, louco por minhas finas. Ai, gente, mas eu adoro calor. Vocês falam que é insuportável, que isso e aquilo, mas eu amo calor. Odeio frio. Não, louco por meia fina, eu não uso meia. Nenhum tipo de meia, odeio meia. Caraca, Stanley. Eu acabei de almoçar, faz 10 minutos que eu comi nem isso. Eu não dirijo, Morbi. Por isso que eu não respondi se eu curto pedal pumping. Eu já tinha te respondido lá em cima. Eu gosto de um pouco de tudo de música. Só não gosto de rock pauleira. Boa tarde, Rick. Nossa, gente, eu tô com tanto sono. Que eu mais vim fazer a live pra não dormir do que pra outra coisa. Cara, o sapato tá lá no chão, ó. Não vou ficar mostrando o sapato. Ai, eu odeio frio, Jonas. Odeio.
Abraço, Adão. Cara, pior, Stanley, que café não tira meu sono, mano. Eu posso tomar uma jarra de café, posso tomar cafeína, posso tomar o que for. Não passa meu sono. A única coisa que passa meu sono é dormir mesmo. Boa tarde, Silvestre. Sou bastante, Elton. Fechou. Eu e Tutu e eu. Eu não gosto de dormir agarrado. Eu tô bem por fora de assistir coisa em televisão, Jonas. Oi, Felipe. Ai, olha, só se for cocaína mesmo, que tá foda, viu? Jogos de computador? Depende. Oi, Igor. Nossa, odeio esses negócios de dormir de conchinha, cara, que ranço. Eu não consigo dormir. Eu passo a noite muito mal quando alguém dorme agarrado comigo. Apesar que aconteceu uma exceção aí um tempo atrás, mas foi assim, foi uma exceção, exceção mesmo, que foi uma coisa fora do normal. Da pessoa dormir comigo agarrada a noite toda e eu ter dormido a noite inteira também. Mas é muito difícil. Obrigada, Lucas. Que chegaram agora. Situação que está meu pezito. Nojentitos. A unha toda fodida. Ai, ai, vou caçar o que fazer. Daqui a pouco tem que ir embora. Bom trabalho, Elton. Bom final de semana. Meu pé tá começando a inchar por causa do calor. Tá pro crime, né, Stanley? Imagina. Eu aqui deitado, só tendo um sub ali, ó. Só limpando meu pé. Ajoelhadinho no chão, bonitinho. Ia ser um sonho. Mas a gente não tem essa sorte na vida, né? A gente tem que o quê? A gente tem que trabalhar. Que foi todo mundo embora da diretoria, vendedor. E eu, peão, tô aqui trabalhando junto com os moços da produção. Pra dormir de conchinha tem que ter amor envolvido? Cara, eu não sei, viu? Seria amor ou energia da pessoa também conta muito. Sei lá, é que realmente o que eu não gosto, mas um tempo atrás aconteceu de eu dormir com uma pessoa a noite inteira
E a gente dormiu agarrado e eu dormi bem. Então, não sei se seria amor, não. Acho que é mais energia mesmo, conexão. Sei lá. Eu sou assistente administrativo, Will. Oi, Braga Bom. A empresa é de revestimento de cilindro. A gente reveste o cilindro com borracha. Pensou, Stanley? Você ia estar ali, ó, bonitinho. Ajoelhadinho, limpando. Tô bem, Felipe. E você? É, né, The Boss? Ia bem, mas não tem ninguém pra cheirar, felizmente. Oi, Negrão, adora pés. Tô bem. Esse povo, sexta-feira, essas horas, tudo na live. Vocês não trabalham, não, gente? Sempre, né, querida? Não é cinza, não, querido. Era azul, pelo amor de Deus. E eu não gostei, para falar a verdade. Não vi a hora de tirar. Eu pensei numa coisa e ficou outra no pé e eu odiei. Porque, tipo, no vidrinho era um tom de azul clarinho. Aí o que que eu pensei? Em passar ele, fazer a francesinha e a hora que apagasse com renda. Ele ia ficar um azulzinho, tipo, discretinho, sabe? Não um azul forte como ficou. Aí eu não gostei. Aí sim, né, The Boss? Já diz o nome. Chefe é chefe. Olha o Will arriscando no trabalho, vendo live. Eu só estou fazendo live porque a diretoria foi embora. Estou alone. Que senão? Não dá pra fazer live. Ai, ai. Mas estão aqui no telefone. Tem que ficar nos dois, no meu particular, no da empresa. Que o povo fica acelerado. Vocês trabalham tudo por turno, é isso mesmo que eu tô entendendo? O Will também já fez a cota, The Boss também já tá em casa. Que isso? Vocês saíram às duas? Eu queria ter ido embora 2 horas também, mas não tem ônibus, gente. Meu ônibus é só 4h30 pra ir pra minha casa. Eu não sou vida louca, não, Stanley. Eu sou bonitinha. Só faço as coisas quando não tem ninguém olhando. Ai, tá vendo, The Boss? Chefe é chefe. Isso aí. Aí é ruim, Will. 24 horas. Aí fode com tudo. Ah, pra você ficar fácil, né, Stanley? O que que vocês vão fazer no feriado?
vão passear, vão sair. Tem 3 feriados esse mês, hein? O ano tá acabando. Meu aniversário está chegando. Aceito presentes. Vocês nunca me dão nada mesmo. É verdade, você quase nunca aparece mesmo nas minhas lives. Oi, Alexandre. Acho que eu estranhei até você aparecer. É que geralmente eu faço à noite, né? Tanto que a maioria do pessoal que entra à noite eu não tô vendo online, eles devem estar trabalhando. Sumida, Marcos? Oxi. Posto foto todo dia, tô no direct todo dia. Não entendi o porquê que eu tô sumida. A de live eu tô sumida mesmo. Dois minutos a cada 3 horas. Gente, Minas não tá no meu roteiro tão cedo. Não sei que alguém patrocine a viagem. Que, né, eu não ganho bem para viajar. Muito pelo contrário. Que eu ganho não dá nem para pagar minhas contas. Nossa, Stanley, pelo amor, hein? Bora dar um up nesse feriado aí. E esse ano eu não posso viajar mais, que eu já saí demais aqui da empresa. A minha última viagem vai ser essa para Recife. No feriado do dia 20. E aí, dezembro eu não viajo. Aí, viagem só o ano que vem. Gostaria muito de voltar para o Rio antes do final do ano, mas acredito que não seja possível. E trabalhar no feriado é ruim, Augusto. Você é da onde, The Boss? Cara, jogar bingo continua sendo de idoso, Stanley, carai. Ah, mas eu não vou para Ribeirão, querido. Então, eu acho que eu não vou voltar ao Insta de pé sujo. Eu vou voltar ao meu Insta, o que sempre foi. Vou voltar a postar aqui. E acho que não tão frequente como eu postava. Mas eu vou voltar a postar o que vocês gostam. Eu recebi um e-mail ontem que me fez meio que refletir nessa situação aí do meu Instagram. Liquidificador edredom. Mas se ganhar uma chapinha de cabelo, você me dá, que a minha queimou. Ah, Debossa, se você vier pra cá, não tem problema. Oi, vida.
Eu tô reativando umas fotos com o pé sujo que eu tinha arquivado. A gente vai. Vou voltar a ser o que era. Não vou deixar o perfil bonitinho, não. Ah, obrigada. Que a minha chapinha queimou. E eu preciso pra manter o cabelo bonito, né? Que não dá. Gente, que ódio que eu tô da minha unha. Que ódio, que ódio. Mas você é de onde, Will? Então, eu queria manter o perfil, tipo, só com o pé bonitinho. Mas eu sei que vocês não gostam. Eu sei que o que encanta vocês é isso aqui, ó. É que eu não curto. Tipo, eu posto porque eu sei que vocês gostam. E eu não gosto do meu pé, o Stanley. Nunca gostei. Aí, tá vendo, gente? Ó, quem conhece meu pé cheiroso, macio, é um problema. Eu não sei se o João Pessoa é perto. Bom, mas eu vou estar lá. Se você quiser, entre em contato com a agenda horário. Num salto é a coisa mais linda, não é, vida? Limpinho, cheirosinho. Beijo, The Boss. Bom trabalho, Augusto. Cara, 100 km é um chão, hein? Você rodar, pra você chegar até lá. É mais perto do que vir pra São Paulo, com certeza. Oi, podólatra 63. Ai, gente, olha minhas veias como estão também saltadas hoje. De manhã tava mais ainda. Eu tentei tirar uma foto, mas não consegui. Olha como tá saltada. Meu pé tá todo bugado esses dias, gente. Tá foda. Ó, porque tá inchado, tá vendo? Aí a veia salta, ó. Ó. Esqueçam a unha que tá fodida. Arqueiro, CPS. Quanto tempo? Olha isso, gente. Vocês gostam de veia? Eu não gosto de veia. Da minha mão também tá saltada, ó. Cala a boca, vida. Idade. Apesar que minha idade tá chegando mesmo. Puta que pariu. Você vai me dar presente? Ai, peraí, deixa eu ver quem respondeu aqui. Oi, Paulo Barros. Eu gosto de barba, Marcos. Cara, tá muito saltado minhas veias. Eu ando tendo muita cãibra esses dias e acho que é por isso. Ó. Olha aqui. Sempre deu nada. Faz 3 anos que você não me dá presente. Não vem com essa, não. Ó, meu pé tá inchado. Ai, tô toda cagada, gente, com meu pé. Ó. Tá foda. Ai, deixa eu ir lá voltar a trabalhar. Que já são. Que horas são? Deixa eu ver. 20 para as 3. 4h30 tem que ir embora. Tem umas coisas para resolver ainda.
Oi, Sérgio, boa tarde. Obrigada, arqueiro. Pô, tudo de boa na sexta-feira à tarde, hein? Queria ter um serviço igual de vocês. Tá mesmo, arqueiro. Mora tão pertinho. Meu celular tá uma merda, gente. Eu não posso ficar com o pé no sofá, que vai sujar. Um beijo. Ah, você tá de férias, aí sim. Ai, ai, deixa lá, que o desver me chama. Eu dei uma enroladinha aqui na hora do meu almoço. Bruno Henrique, é só dar uma olhadinha no perfil que você tem a resposta, querido. Tá bom, arqueiro, só manda DM. A gente marca, tá bom? Beijo. Ai, gente, eu preciso de sapatilhas. Não aguento mais vir trabalhar de Melissa. Preciso de sapatilha, de rasteirinha. Estou aceitando de presente de aniversário. Sapatilhas e rasteirinhas agora por o calor. E eu vou nessa que tá chegando um monte de e-mail aqui. E eu tenho que resolver. Mais tarde eu volto, então a semana que vem, se eu tiver de boa, eu volto, porque esse final de semana tem chefinho não, Sr. Feudal. Final de semana estou de mãe com os meus filhotes em casa. Então não consigo fazer live para vocês. Mas eu apareço quando der. Não morram de saudades. Meu aniversário é dia 2 do mês que vem, Marcos. Eu vou fazer um postzinho. Nem adianta fazer wishlist, vocês não dão nada. Vocês só me enrolam. Obrigada, Sérgio. Eu vou lá, galera. Vou resolver as coisas. Curtam as fotos. Comentem. Marquem sessões. Me deem presentes. E vamos viver a vida que nós só temos essa.